Juvenal, o repórter. Oferecimento Big Last, a limpadora de fossas do professor Ladislau. Telefones 3212-6935 e 8845-7909. Big Last, agora também em Autos. Timon City, que sai na frente e lança o aplicativo JAF Urbano. Dessa forma, o passageiro sairá de sua casa ou trabalho apenas quando o ônibus estiver perto da sua parada. Timon City, conforto e pontualidade. Colégio Rita Miranda, matrículas abertas do aniversário ao nono ano. Rua José Simões Pedreira, 853, Centro, Timon. E Singular Publicidades. Quer anunciar em outdoor ou mídia de TV? 98812-1070. Uma guarnição do BP Rony patrulhava a zona norte da capital, mais precisamente da região do Morro da Esperança, quando foi acionada via Copom. A informação dava conta de que uma dupla estava realizando arrastões na região. Uma das ações criminosas foi em uma panificadora. Funcionários e clientes foram vítimas de uma dupla. A polícia se deslocou com brevidade, se deparou com os dois acusados. Um menor de idade de 15 anos, de iniciais AWCS, e o Ítalo Andrade dos Santos, de 19. Os dois foram presos em flagrantes e conduzidos para a central, aqui no centro de Teresina. No momento da abordagem, os policiais encontraram com os dois acusados uma moto que já foi puxada pelo sistema e consta que é uma moto tomada de assalto. O simulacro de uma arma de fogo, vários objetos, entre eles relógios, cordões e celulares de vítimas dos arrastões que eles realizaram, como disse, na zona norte da capital. Os dois foram entregues aqui na central de flagrantes e nesse momento estão sendo ouvidos por um dos delegados e estão à disposição da justiça. A polícia acredita que eles estão agindo há bastante tempo e sempre juntos, porque as informações das vítimas apontam a mesma dupla e os mesmos modus operantes. E como disse anteriormente, uma das ações criminosas foi a um supermercado na Zona Norte. Várias pessoas, além de clientes, o proprietário, foram vítimas dessa dupla, que já está fora de circulação e está sendo autuada aqui na Central de Flagrantes, no centro de Teresina.